E aí, galera? Eu sou a Thaís, a mina cervejeira. Não estou em nenhum lugar, eu estou na minha casa, na minha cozinha. Hoje eu vim aqui no canal com uma proposta um pouco diferente. Na verdade, assim, nem é uma proposta diferente. Eu tive uma ideia de também poder apresentar algumas coisas novas no canal. Tem muita gente que me procura no Instagram, principalmente, cervejeiros caseiros e tudo mais, pedindo para que eu experimente e ajude a divulgar a cerveja. Eu acho bem legal isso, eu acho que é válido para o canal também apresentar e ajudar nessa cultura cervejeira, que o canal podia acrescentar muitas outras coisas, não só de conhecer bares e lugares legais para se tomar uma cerveja artesanal, mas por que não apresentar cervejeiros novos, cervejeiros que estão aí se esforçando para entrar no mercado, precisando de uma força aí da galera, pra galera conhecer a cerveja. E muita gente tem que me procurado, principalmente pelo Instagram, pra apresentar a sua cerveja, pra tentar divulgar, tentar tornar ela a público, né? E eu achei legal. Eu recebi então essa cerveja aqui, que é uma IPA com manjerona. E essa cerveja, ela é da cervejaria Atrevida, que é uma cervejaria lá de Campinas. E foi reproduzida em forma de apoio ao público LGBT. Foi fundada agora nesse ano de 2016. E o Flávio, que é um dos cervejeiros, e me encaminhou essas cervejas. Então é Rainbow Beer. Ela é uma IPA com manjerona. A manjerona, ela é uma prima do orégano. Então, eu vou experimentar. Eu ainda não tomei essa cerveja. Eu não vou sommelier, até porque eu não sou sommelier, então assim, eu vou dar pra vocês uma impressão leiga do que eu achei mesmo da cerveja, se vale a pena, se é legal ou não tomar essa. Bem, essa é uma linha que é do público LGBT, eles estão lançando, essa aqui é a primeira cerveja deles, como eu disse, é uma cervejaria nova, tá começando agora, então essa é a primeira cerveja deles. Agora pra 2017, eles vão fazer uma lager, uma weiss e uma quadruple. Então assim, tem muita coisa ainda que vai chegar dessa nova cervejaria. Ela é uma cerveja de 42 IBUs, 5,5 de ABV, que é a graduação alcoólica dela. Então ela tem todas as informações aqui no rótulo, que é bem legal. Porque eu já vi muita cerveja, eu já fui comprar muita cerveja que eu não encontro o IBU na cerveja. E muitas vezes eu vou escolher a IPA pelo IBU que ela traz, porque eu gosto dela bem amarga. Então, se ela tem um IBU um pouco mais baixo, eu já não vou querer tanto. Então é isso, né? Vamos partir pro serviço e vamos experimentar essa cerveja e vamos ver. Vamos ver se ela merece mesmo. Vamos partir para o serviço. Ela tem uma coloração dourada, meio opaca, e uma formação de espuma baixa. Ela tá aqui com uma coroazinha de espuma. Aroma, ó, pra falar a verdade, eu sou péssima pra detectar aroma, porque eu sou super alérgica e meu nariz é uma bosta, mas você sente aqui um cítrico. E, bom, como eu disse, eu não vou sommelier, eu vou beber, então vamos lá. Olha, ela é bem refrescante, e por ela ter uma taxa de IBU não tão alta,
Ela é, tem um amargor moderado. Acho que qualquer pessoa... tem muita gente que não gosta muito de IPA porque é muito amargo, muito amargo. Então esse tipo de cerveja traz um equilíbrio. Dá pra galera mais novata aí na cerveja artesanal beber tranquilamente. Mas ela é bastante gostosa, viu? Você sente a manjerona, com certeza. Ó, gostei bastante. Então tá aprovada. Selinha de aprovada para a cerveja Rainbow Beer. Eu vou colocar aqui no link da descrição do vídeo e também no final do vídeo eu vou colocar as informações da cervejaria para quem quiser ir atrás, buscar mais informações sobre a cervejaria. E se você gostou do vídeo, dá um like, compartilha, se inscreve aqui no canal e deixa aqui nos comentários sugestões, comenta aqui. E eu vou seguir aqui, mostrando vários conteúdos sobre cerveja artesanal. Sempre que eu puder, eu vou estar postando um vídeo novo. E é isso, a proposta do canal é essa, é conhecer, disseminar e me divertir, né? Porque afinal de contas, esse canal eu faço pra me divertir. Então, cheers! Novo para todo mundo. Bebam cerveja de boa qualidade. Não vai beber mijo de cavalo, hein? Obrigada por todos vocês. Obrigada para quem assiste o canal, para quem me dá uma força, para quem me dá sugestões. Não esqueçam, bebam menos, bebam melhor.